엄마 안녕. 항상 나 잘해줘서 너무 고맙고 밥 잘 챙겨서 너무 고맙고 더 열심히 해서 뭐든지 잘할 수 있는 효상이가 될 수 있게 노력할게. 유튜브도 그렇고 뭐든 항상 나 이렇게 자신감 잘 길러줘서 너무 고맙고 엄마 항상 사랑해요. I love you. 안녕. 엄마 아까 사랑한다고 얘기했는데 아빠 아빠도 사랑해요. 아까 말을 못해가지고 아빠 사랑해요? 고마워. Oi, pai! Cá estou eu aqui do outro lado do mundo, né? Mas o meu coração vai estar sempre aí com você, vai estar sempre aí com a nossa família. Eu tenho certeza que você sabe disso. E eu vim pra cá por um motivo, né? Porque eu amo esse lugar, porque eu vim aqui atrás dos meus sonhos. E eu decidi há muito tempo atrás que eu ia seguir sempre forte, sempre firme. E que eu não iria desistir do que eu realmente gosto de fazer. Ia sempre seguir ali no caminho dos meus sonhos. É isso que eu estou fazendo. E eu só tenho a agradecer por todo o amor, por todo o carinho, por todo o cuidado que você e a mamãe deram pra mim a minha vida toda. Mesmo que eu não esteja aí presente, meu coração sempre vai estar aí. Não se esqueçam disso. Esse mês aqui na Coreia é o dia dos pais. Pai e mãe junto, né? É o mesmo dia. Então essa mensagem está indo aí especial para que a gente possa desejar, então, um feliz dia dos pais e mães, né, para todo mundo. Eu te amo. Um beijo. 가정의 달을 맞이해서 이렇게 촬영해요. 항상 건강하고 자신감 있게 케어해 주셔서 감사드리고 너무너무 사랑해요, 엄마, 아빠. 사랑합니다. Oi, mamãe! Feliz Dia das Mães! Aqui na Coreia é o Dia dos Pais, mas como é exatamente o Dia das Mães aí no Brasil, resolvi fazer uma mensagem pra senhora. Recentemente fez um ano que eu tô aqui na Coreia do Sul. Eu sei que faz um ano que eu saí de casa, a senhora só sem a sua filha mais velha aí fisicamente. Nesse ano eu aprendi muita coisa e exatamente nesse momento eu estou gravando um programa com estrangeiros que falam coreano, que mostra que estou no caminho da realização dos meus sonhos. Apesar de não saber o que é que vem pela frente, com certeza, eu sei que isso preocupou muito a senhora. Eu quero agradecer o fato da senhora sempre estar do meu lado. Não importa quais são as minhas decisões, que nunca são normais. Às vezes eu sinto muito pela senhora ter tido um filho assim, nada normal. Porque eu acho que a senhora, mais do que as outras mães, sofre um bocado. Porque eu decidi ir pro outro lado do mundo, decidi me aventurar numa vida sem certezas, mas que podem, que me deixou muito feliz. Obrigada por sempre estar do meu lado, rezar por mim, torcer por mim, me amar tanto, mais do que nunca. Quero que a senhora saiba que a distância de estar do outro lado do mundo apenas aumentou o amor que eu senti pela senhora e as saudades que eu tenho. Eu espero muito poder visitar vocês o mais rápido possível, que eu sinto muita falta de vocês. Feliz Dia das Mães, mamãe. Te amo. Hallo, Mama, Papa. Ich bin in diesem Video, um euch zu sagen, danke für die Unterstützung, die ihr mir gebt. Ohne euch könnte ich niemals hier sein und fröhlich mein Leben hier in Korea leben. Ich hoffe, euch geht's gut und ihr seid gesund. Ich denke ganz viel an euch. Tut mir leid, dass ich immer nicht so viel mich melden kann, wie ich gerne könnte, weil wir uns so blöd überschneiden mit der Zeit. Aber ich denke ganz viel an euch und danke euch beiden, dass ihr mir ermöglicht habt, dieses Leben zu leben. Und ja, ich hoffe, ich kann es euch irgendwann zurückzahlen. Dankeschön! Salam alaikum, Mama. Liu Maridin Um, Uriten Gudek Bidike Brik Bizef. Ana Frahanak Ti, Frahanak Bizef, und Tachra Bizef, Hitan Di Um Fahanak. Kun Gulik Sibhiliya, Ile Kentchen Harzen Rishik. ولا ما كنتش بمثابة الابن اللي خاصني نكونها ليك وتوحشك بزاف. انا عارفه اني بعيده عليك وما نقدرش انني نبقى حداك في هذا اليوم اللي خاصني نكون معاك. توحشك بزاف وكنبغيك بزاف ونتمنى انك تكوني راضيه عليا في كل خطوه كنخطيها وبقى نتمنى انك تكوني في صحه وعافيه وتبقي معايا واحد مده طويله طويله بزاف حتى تشوفي وليداتي الصغار وتشوفي وليداتي الصغار كبروا. كنبغيك وصافي.
Mm-hmm.